tem, ela tem uma extensão vocálica bem grande. Ela pega lá embaixo e vai lá em cima. Extensão bem, bem grande dela. Essa é uma extensão. Eu sou a Maria Laura. Que voz linda! Maria Laura, tem quantos anos? Eu tenho 11 anos. Olha. Você é de onde? Eu sou de São